Só que. O do tsunami que deu esses dias, o negócio virou tudo praia aqui, ó. Verdade? É, virou água aí? Acho que é os tratores dos caras que traz pedra pra cá, ó. Virou tudo praia aqui, ó. Olha o bomba aí. Sabia que no Brasil passa palito azuladão assim? Liga, aí quando a pessoa fala mochi mochi, aí desliga. É isso aí. Aí, eu vi outro dia no Facebook, o cara pegou e falou assim: alô, alô? Rafael. A minha não. Fica jogando pedra não, que é boneco. Ultimamente você tá recebendo muito fraude? Tem, tem sim. Nossa, ufa, ainda bem. Eu pensei que eu tinha perdido o seu telefone. Eu lembrei de umas colegas minhas que elas ligavam todo dia pro mesmo número de telefone, todo dia, e ficava um tempão conversando com a pessoa aí. Aí eu pensava que conhecia, mas assim, nossa, não sei se conhece essa pessoa, né? Não, é trote! Como que fica um tempão conversando com a pessoa fazendo trote? Ligar comprar ainda, não, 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 não